Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma edição do Análise de Notícias Internacionais com os principais destaques da semana no mundo, os fatos mais importantes e os reflexos do seu dia a dia. Chegamos ao domingo, dia 16 de julho de 2023, e a partir de agora você vai ouvir. Rápida ascensão do Brasil pode desbancar Estados Unidos como maior exportador global de milho. Este é o destaque da edição deste domingo, com a apresentação de Alexandre Pitoli, trabalhos técnicos de Luiz Pereira e Edson Simões. O Análise de Notícias Internacionais já está no ar. Bom, é sempre bom contar contigo, com a sua participação via chat também, deixando o seu like, o seu joinha, a sua inscrição. Todos os dias eu faço esse convite, porque isso dá relevância ao nosso conteúdo, leva ele cada vez mais longe. E é por isso que eu conto contigo. Né? Não requer prática nem tampouco habilidade, não tem custo algum. É só você clicar ali no joinha, no inscrever-se. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Todos os anos, dezenas de milhões de toneladas de milho são enviadas aos Estados Unidos para mais, aliás, dos Estados Unidos para mais de 60 países em todo o mundo. Mas seu status de superpotência do milho pode estar chegando ao fim. Os compradores da China, país que é o maior importador mundial de milho, estão cancelando pedidos dos Estados Unidos, em grande parte porque existem alternativas mais baratas em outros lugares. Em janeiro, as vendas de milho dos Estados Unidos para a China ficaram 70% abaixo dos níveis dos anos anteriores. E em maio, a China começou a comprar milho sul-africano pela primeira vez. É uma tendência preocupante para os agricultores dos Estados Unidos. De fato, depois de décadas no topo, está prestes a ser ultrapassado como o maior exportador mundial da safra. E o Brasil está na briga para tomar a sua posição. Com relação à ascensão do Brasil, em análise divulgada no site do Centro de Estudos Avançados em Economia Aplicada da Universidade de São Paulo, CEPEA, da USP, o professor Lucílio Alves aponta que o Brasil deve embarcar volume de milho equivalente aos dos Estados Unidos na safra 2022-2023. Serão 51 milhões de toneladas entre outubro de 2022 e setembro deste ano de 2023, segundo estimativas do Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, divulgadas em fevereiro. Nos Estados Unidos, não é apenas a China que está se distanciando do milho produzido no país. As exportações para todos os países, exceto a China, estavam em seu segundo menor nível em duas décadas, conforme noticiou a agência Reuters. O México, que compra cerca de 5 bilhões de dólares, ou algo em torno de 24 bilhões de reais em milho dos Estados Unidos, todos os anos está se preparando para limitar as importações da variedade geneticamente modificada, uma grande quantidade da qual vem do seu vizinho do norte. Enquanto isso, no Brasil, agricultores têm convertido faixas de terra agrícola de pastagens para campos de milho nos últimos anos, dizem os especialistas. A vantagem adicional do Brasil é que seus agricultores podem colher não só uma, mas duas safras de milho por ano. A análise de Lucílio Alves, do CEPEA da USP, aponta que o Brasil pode superar os Estados Unidos como o maior exportador de milho do mundo. No Brasil, o aumento das exportações resulta em um superávit interno da produção estimado em cerca de 55 milhões de toneladas, tanto para safras 21-22 quanto para 22-23, segundo a Companhia Nacional de Abastecimento, Conab. A China vem aumentando de maneira significativa suas encomendas de milho brasileiro. Os dois países também firmaram uma série de acordos que vão permitir que mais milho seja embarcado do Brasil para a China.
O movimento da China para diversificar as importações de alimentos provavelmente é estimulado por uma combinação de fatores, de acordo com Harry Murphy, que é economista da Moody's Analytics, focado no país asiático. Na verdade, o que a gente percebe com relação à diversidade dos fornecedores buscado pela China foi algo que nós demoramos a entender, mas aprendemos durante a pandemia. Você vai se lembrar, quando nós não tínhamos máscara, porque quem produzia era a China. Nós não tínhamos seringa para as vacinas, porque quem produzia era a China. Nós não tínhamos agulha, porque quem produzia era a China. Lembra disso? O IVA, né? Porque quem produzia era... Lembra disso? A gente, em algum momento nessa relação, decidiu colocar todos os ovos num único cestinho. E esse cesto se chama China. China, entretanto, que muito provavelmente com a própria pandemia também aprendeu que precisa diversificar os fornecedores para não ficar na mão. Quando se fala da compra do milho sul-africano, a gente também não pode se esquecer que, embora a gente esteja falando da África do Sul, é certo também que os chineses estão comprando muitas terras no continente africano, também porque têm essa preocupação com relação ao seu povo e alimentação do seu povo. Agora, para o Brasil, se isso é bom, isso é maravilhoso. O importante é a gente produzir, ter condição de produzir, produzir com qualidade e exportar. Embora eu ainda seja daqueles que se preocupa quando a gente assiste commodity indo embora, né? Quando a gente vê o açúcar indo embora e a gente comprando ele manufaturado a preços exorbitantes, vai açúcar, volta chocolate, não é assim? Vai o minério de ferro e volta carro. E a gente paga o valor agregado disso, enfim, podendo ter a nossa indústria nacional melhorada e, quem sabe, não entregar o milho em grão, mas entregar o produto que o chinês, né, vai produzir ou manufaturar lá. Eu gostaria de ver a nossa indústria nacional. Quem sabe, né, essa tal de reforma tributária que eu ainda acho que a gente vai só sofrer com ela do ponto de vista da oneração dos impostos, mas quem sabe a indústria, que foi a maior privilegiada da reforma, possa dar sinais, né, de retomada do crescimento, dos investimentos, e um dia a gente comemorar, então, não só o envio do milho, mas sim o envio do produto já manufaturado ao maior mercado do mundo. Vamos, com análise de notícias internacionais, trazer os destaques do que vem por aí para você que nos acompanha diariamente. Amanhã eu vou te contar. Estados Unidos planejam transformar Índia em centro de logística naval para rivalizar com a China. Você também vai saber. Calmaria nos parques da Disney preocupa a companhia. E a invasão chinesa faz Brasil perder espaço e deixar de exportar R$52 bilhões aos países vizinhos. Este é o Análise de Notícias Internacionais, que volta amanhã. Muito obrigado pela sua audiência. Até lá.